E aí galera, começando aqui mais uma gameplay. Eu vou trazer Flying Plane. Acho que é assim. Vou começar aqui. E aí, vamos fazer como é que é. Agora eu tô aqui dentro. Bora lá também. Olha esse aviãozinho aqui mesmo. Bora lá. Carregando. Esse joguinho é fácil. Bora lá. Espero que vocês gostem. Bora ligar os motores. Bora. Aqui tem os freios. Aí você controla o avião mexe no celular. Bora subir. Subindo. Bora lá. Não sobe. Aí você tem que pegar todas as coisas. Estrela é aquele negócio ali. Bora. Viu bastante agora. Plano. Passe através da área para continuar a produção. Tá valendo ali. Bora acelerar. Bora lá. Passei um. Agora vamos pegar a estrela. Depois, eu acho que é depois só passar perto do barco que ele pega. Pegar a estrela. Agora pegar o barco. Passei. Só isso mesmo. Passamos esse nível aqui. 3 estrelas. Ó, ganhando subir nível. Aprendiz. Bora mais um aí eu finalizo. Vai ter que corrida aérea. Vai ver. Bora ter que mesmo. Bora indo. Acho que eu tenho que ganhar aquele lá ali. É, que corrida, né, Douglas? Bora lá. Subir. Tenho que ganhar dele. Passei. Não, passei ainda não. Passei. Bora lá. Indo. Mais uma. Vai. Cadê ele? Putz, quase que eu coiso. Acho que eu tombei. 3 estrelas. Pois é. Aí. Não, bora missão especial. Bora lá. Pra terminar. 14.000, bora lá. Sobe. Indo. Vai dar pra lá. Aí bora fechar o trem de pouso. Fechei. Agora é só passar pra lá. Passando, bora lá. Muito lento. Vou colocar aqui no 2 logo. Tá para recolher, já recolhi. Bora lá. Acho que é só passando aquele. Não, tem que passar ali embaixo. Putz, vai ser difícil, que é bem na água. Bora lá. Controla. Pronto, passei. Agora é só passar lá em cima. Bora lá. Vou em cima da criatura, então jogar para liberar água. Bora lá. Indo. E passando. Bora lá. Quase aqui. Que botão? Ali, bom, virei. Acho que eu passei. Passei. Cadete. Pois é isso. Se vocês quiserem mais, escreva aí no comentário que eu trago. Aí tem muitos níveis. Pois é isso. Falou!